E aí galera, beleza? Nesse vídeo aqui você vai ver como que se sai a placa de vídeo 1060 de 5GB com o processador Zion 2640v3. Lembrando que esse processador ele, ele foi feito lock to boobush, então ele tá com um desempenho a mais aí. Eu recomendo vocês fazerem também caso vocês tenham um Xeon, porque na frequência padrão dele é meia murcha. Esse kit a gente comprou no AliExpress, tanto o processador, a placa de vídeo, as memórias, foi exatamente tudo do AliExpress. Se você quiser ver esse mesmo teste com a Steel Edge, e com Ryze 5 3600, tem vídeo aqui no canal testando essa placa. É, acompanha aí, se liga aí no vídeo de teste. Lembrando que a gente usou uma placa de captura para fazer o, os testes aqui, então o desempenho que você vai ver é o desempenho do jogo. É, não usamos o, o computador para gravar, então se você montar um PC com essa mesma configuração, esse vai ser o resultado que você vai ter. Como eu disse, a gente usou uma placa de captura. A placa ela não tem uma qualidade muito boa, então pode ser que a qualidade da imagem fique ruim, mas a imagem do jogo estava excelente em todos os jogos que a gente testou com essa placa. Mas infelizmente ela não consegue gravar nessa qualidade. E o jogo também, em alguns momentos na gameplay, parece que fica tra tá travando, mas não tá é a questão da placa de captura. Se você tiver com dúvida, ah, tá travando, não tá. É só vocês olharem o flame time que você vai ver que o flame time tá lisinho. Galera, é o seguinte, eu tava dando uma olhada aqui no canal. Menos de 80% das pessoas que assistem nossos vídeos são nossos inscritos. Então dá essa força aí pra gente aí. Bora chegar no nosso primeiro 1k de inscrito aí. É isso aí, bora continuar.